Uptopian scum, we just stole a spaceship and we're coming for you. Did that voice just say it was going to destroy us? Who would want to destroy you? You've got the most amazing shape. Is great. Cool hideout, fancy hoverboards. And no one can tell me to wear a shirt. Oh no! It's the mega famous Battletoads, including Zitz, the leader, Pimple, the strong one, and Rash, the sunglasses one. Don't forget Best Kisser. Enough talk. It's time to... Best Kisser? Why are you the Best Kisser? Maybe because I practice on my hand all the time. That just means you're the best at kissing your hand. Come on. There's more goons outside. Yeah. Assumindo-se como um remake, um reboot e até uma sequela, os Battletoads estão de regresso 26 anos depois. Não do jogo original, que foi lançado em 91 na NES, mas a sua versão arcade, conhecida como Super Battletoads, de 1994. E são os próprios a assumir que viviam no armazém repleto de máquinas arcade, onde são lendas para serem libertados ao mundo que agora os despreza. O humor desmedido continua patente na série criada pela Rare, mas foi metida na gaveta durante todos estes anos. O original foi criado como uma espécie de paródia ao sucesso de Tartarugas Ninja, e neste caso são mesmo sapos, e não rãs, tal como muitos lhe chamam, e eles não gostam. So frogs, how you feeling? Stupid? We're not frogs, we're toads. The Battletoads. We're famous superheroes. Segundo muitos jogadores da velha guarda, o Battletoads original é considerado um dos jogos mais difíceis de sempre de passar. O novo capítulo não foi produzido pela Rare, mas sim entregue à Dalala Studios, que procurou oferecer todos os elementos nostálgicos dos jogos anteriores, mas adaptado à realidade atual. Ao nível de direção artística, muito cartoon, patente nos gráficos e cutscenes, assim como a fluidez da jogabilidade. O jogo, e todo o seu humor, lembra-me desenhos animados como Cow and Chicken e Ren and Stimpy, seja ao nível das animações exageradas, umas suas piadas nonsense, cuja maioria nem conseguimos apanhar. Mas há ali também algo de Earthworm Jim, não sei bem explicar. E mesmo as vozes das personagens salientam ainda mais o tom humorístico, num excelente trabalho dos atores. No geral, ao nível de animações, banda sonora e voice acting, o jogo lembra a série de animação lançada no início dos anos 90. E mesmo a velha arqui-inimiga, a Dark Queen, está também de regresso para atormentar, ou não, os nossos amigos todos. The Dark Queen. E as guitarradas da banda sonora são igualmente nostálgicas. O jogo foi produzido para serem jogado em cooperativo para 3 jogadores na mesma plataforma, infelizmente sem suporte online, o que é uma falha. Jogos como Streets of Rage 4, também da velha guarda, demonstra que é possível produzir jogos de combate side-scrolling acompanhados de amigos online. Infelizmente, não é o caso deste Battletoads. No entanto, jogada solo, a aventura incentiva a trocar entre os três irmãos, não só pelo seu leque de habilidades e golpes únicos de combate serem destinos, mas porque os mesmos são mais eficazes contra determinados inimigos. Enquanto o Zitz é mais rápido e ágil, ideal para inimigos que estão espalhados pelo cenário, Pimple é mais lento, mas muito mais forte, sobretudo contra adversários que usam escudos. Depois temos o Rash, que é um meio termo entre os dois. As mudanças de personagem funcionam como um sistema de tag team, com a entrada no campo da nova personagem a atordoar os inimigos por perto. Sempre que uma personagem fica sem energia, fica de fora da batalha por alguns segundos, sendo substituído imediatamente pelo seguinte. E só perdem se as três personagens ficarem sem energia e não poderem ser trocados. A pergunta que devem estar a fazer é se este é mais ou tão difícil como os jogos que lhe deram a fama. E a resposta é não. O estúdio quis captar a essência dos três personagens num contexto atual, e embora seja desafiante, raramente vão ficar presos, a não ser que escolham, claro, dificuldades muito acima, normalmente vão avançar bem pela aventura. Os inimigos são duros, funcionam por padrões de ataques, obrigando o jogador a habituar-se aos mesmos, mas há checkpoints bem acessíveis durante os níveis, pelo que nunca existem situações verdadeiramente frustrantes. Os Battletoads apresentam diversos golpes numa sucessão de combos impressionante. Entre ataques fortes e rápidos, há projeções no ar e habilidades especiais, e ainda podem usar a sua língua para puxar inimigos ou cuspir pastilha elástica para os prender momentaneamente.
e há ainda um botão de ataque forte que necessita ser pressionado durante alguns segundos para partir escudos dos adversários. Mas não se pense, Battletoads é o típico jogo linear de combate em side-scrolling 2D. Todo o gameplay serve a história, e neste caso apresenta diferentes elementos de interação, entre desafios, a corridas e mini-jogos, e faz-me lembrar Nier Automata pela variedade de níveis completos dedicados a uma única mecânica. Há jogos de perícia, ou rítmicos, há tira-temas através do Toad Shambu, as Olimpíadas Toad e sistemas de hacking para ultrapassar. Mas há também plataformas 2D, corridas de motas com obstáculos, deslizarem de plataformas montado numa das personagens desmaiadas e até diversos níveis de jogos de naves, intensos e frenéticos, ao estilo Bullet Hell. Há muita variedade de ação durante os 4 actos, divididos em diversos níveis, que embora não ofereçam uma grande longevidade, pelo menos a diversão está garantida do início ao fim. O remake Battletoads é uma aventura deslocada com personagens que parecem ter saído do manicômio, resultando numa experiência diversificada e divertida. É esteticamente muito bonito e certamente que irá agradar aos velhos fãs de Rash, Pimple e Zits. What? Psst, Zits. What? I think we're being robbed. So? We don't own anything worth stealing. You're right. I'll go apologize. Knock, knock. Sorry, we're poor. Oh, it's just Rash wearing a diaper. I solved it! We'll be right back.